Está prestes a abrir ao público a maior ponte pedonal suspensa do mundo, em Arouca. Com 175 metros de altura e 516 de comprimento, a ponte pedonal suspensa de Arouca é a atração mais aguardada desta primavera. E é também a maior do mundo. A nova infraestrutura liga as margens de Canelas e Alvarenga e quem já experimentou avisa que a experiência compensa o receio de alturas. Fruto do meu trabalho, já fiz várias vezes em condições daquela chuva miudinha, em condições de nevoeiro, em condições de sol, como o dia de hoje, é quase como os passadiços. Cada um destes momentos é único e vale a pena a travessia. Quanto ao nervoso miudinho, existe sempre ao início, mas depois passa com a espetacularidade da paisagem. Eu acho que vai ser espetacular. Penso que qualquer pessoa, mesmo que seja um bocadinho nervosinho, que não é o meu caso, vai gostar de fazer a travessia, pela paisagem e pela toda a envolvência. A pandemia fez atrasar a abertura da estrutura metálica sobre a garganta do Paiva, mas agora a autarquia de Arouca espera que seja um forte impulsionador para o turismo local. Temos aqui uma obra icónica, uma obra diferenciadora, que foi sendo construída com técnicas específicas em função deste terreno. Eu acho que é um orgulho para quem esteve envolvido desde o início e para todos os arouquenses. E, portanto, contamos que seja mais uma atração, não só a nível nacional, mas a nível internacional, como já está a ser. A ponte 516 Arouca está classificada como geoparque e integra a Rede Natura 2000. Com vista para o rio e os passadiços do Paiva, os residentes podem visitar a nova ponte já esta quinta-feira. A restante população tem de esperar até à próxima segunda-feira, data da inauguração. Uma experiência que promete ser inesquecível.